Foi um verdadeiro esforço coletivo. Coordenados por Naron Xekios Otenakorni, chefe del operativo del rescate, um equipo formado por forças de elite de la marina tailandesa e rescatistas de vários países logrou algo que parecia impossível: sacar sanos y salvos a los 12 ninos y su entrenador que habían quedado atrapados em uma cueva inundada ao norte de Tailândia. É o grupo que é atrapado em La Cueva Tan Long e é o 23 de junho e Y foi ralado por buzos britânicos 9 dias depois. A partir de esse momento, um equipo formado por decenas de buzos profissionais iniciou um arriesgado operativo que culminou el martes com el rescate de todas as pessoas atrapadas. É o extraordinário rescate de los ninos de La Cueva de Tailândia em 12 marnes. Um de los buzos tailandeses, Saman Gunan, de 38 anos, murió arrogando el passado viernes mientras levava oxígeno ao grupo atrapado. Y las autoridades locales han ofrecido poca información sobre las personas que estuvieron involucradas. Y que riso cada quien, fundamentalmente porque la mayoría de los rescatistas se han mostrado reacios a hacer comentarios. Pero acoite contamos lo que sabemos hasta el momento sobre algunos hielos. Naron Xekios Otenakorni, é o chefe del operativo. Naron Xekios Otenakorni é o governador de Chiang Rai, la região de onde se encontra La Cueva. E Y liderou é o operativo de rescate que culminou em um grande êxito. É esse padre de dos Rijas e Y sua esposa, Jinjana, Chile de Joala BBC que seus colegas mais jovens lo veem como um chefe estricto, rígido e Y adicto ao trabalho. Y no solo e adicto ao trabalho também e aos estudos. Naron Tsek, de 54 anos, tiene 4 títulos em engenharia civil, direito, tecnologia e administração pública. Además de ser fã de Sherlock Holmes y del comic japonês Detective Conan, Naron Tsek usa em seu trabalho ideas que tomou de películas de Hollywood, como Crimson Tide, 1995, Y La Serie, Mission Impossible, especialmente em lo que se refere a como poner a alguém a prueba em uma situação crucial. A Naron Tsek le encanta poner-se a prueba resolvendo problemas difíceis, antes de ligar ao terreno, sempre estudia Y leva a cabo investigações exaustivas para ligar ao plan correto. Mas importante é uma comunicação adequada. Y é o trabalho em equipo sempre são o primeiro para ela. La operação de rescate del equipo de futebol lo ha demostrado, el nunca se dá por vencido ni pierde la esperanza. Valora la integridad y le busca hacer las cosas de forma directa, agregó Jinjana. Los marines tailandeses nuestros miembros de las fuerzas especiales de Tailandia formaron parte de la operação de rescate. Los más notables são Dr. conocido como Pak Lo Har Shun, e Y 3 buzos voluntários de los que se desconocen sus nombres, pero que se ofrecieron a hacerle companhia a los ninos luego de que estos fueron encontrados. Em um vídeo publicado em la página de Facebook de La Marina Civil como Pak atiende las heridas leves de uno de los menores dentro de La Cueva. Y 4 membros de las forças de élite de la Marina de Tailândia foram los últimos em sair de La Cueva em la noite de este martes. É o trabalho de las tropas especiales tailandesas e estuvo liderada por el almirante Arpakorn Ilkongayo que se encargou de informar a la prensa sobre el avance de la operação de rescate. No pensábamos que poderíamos hacer esto.
Teníamos solo una pequena esperanza, pero al final se convirtió en realidad. Lady Juarpa Cornell, la BBC. El equipo tailandés también popularizó el grito de Huoya, al utilizarlo para celebrar cada momento exitoso de la operación hasta llegar al feliz final. John Volantin e Y. Richard Stanton. A voz de John Volantin foi a primeira que escutaram os ninos. Y. Su treinador, depois de 9 dias atrapados, porque quedaram atrapados os ninos em La Cueva de Tailândia. Y. Outras 4 perguntas sobre o caso que ha capturado a atenção do mundo. E. Y. Su companheiro britânico Richard Stanton foram contactados por las autoridades tailandesas, junto a Robert Harper, outro britânico e experto em cuevas. El trio chegou à Tailândia 3 dias depois de que o equipo de futebol fuera reportado como perdido. Volantin, um assessor de tecnologia de la informação, Y. Stanton, um ex-bombeiro, são membros del South Indy Mid Valley Cave Rescue Team, equipo de rescate em Cuevas del Sur. Y. El centro de Gales, ambos tinham experiência em operações de rescate em cuevas inundadas, em países como Noruega, França e México. Richard Harris é o Dr. Richard Harris, de nacionalidade australiana, conta com décadas de experiência em Albus e Y. Se cree que foi um dos últimos rescatistas em abandonar La Cueva. Também foi quem examinou os ninos dentro de La Cueva e Y deu luz verde para que a operação de rescate se pudiera levar a cabo. Se os ninos hubieran estado demasiado débiles de saúde, um intento de rescate com buce hubiera sido demasiado peligroso. Segundo alguns médios, o Dr. Harris também conta com experiência em casos que involucraram buce em países como Austrália, China e Nova Zelândia. É esse especialista em anestesia também e experto em medicina para expedições Y operações de rescate. Y. Se cree que sua ajuda em la operação de La Cueva tailandesa foi especificamente solicitada por los buzos britânicos. Em 2011, Harris rescatou o corpo de um amigo, o experimentado buzo Agnes Milouka, a quem se lhe terminou o oxígeno durante uma difícil expedição ao sul de Austrália. E. Y. Que esta vez o rescate foi muito mais feliz. O doctor australiano não pôde celebrar por muito tempo, pois seu padre faleceu pouco depois de completada a operação. Saman Gunan é o suboficial. Saman Gunan é uma ex-marine tailandês que se brinda como voluntário para o rescate do grupo. É o 6 de julho, quando iba de saída de La Cueva Tan Luang, Gunan perde o conhecimento ao quedar sem oxígeno e muriu. Paradoxicamente, havia entrado a levar tanques de oxígeno aos ninos. Muere um buzo em las operações de rescate de los ninos atrapados em Una Cueva em Tailândia. O companheiro de buzo tratou de reanimá-lo, pero no pudo. No detendremos nuestra misión, diz uno de sus companheiros. No permitiremos que el sacrifício de nuestro amigo sea em vano. Quem era Saman Gunan? É o buzo que murió levando oxígeno a los ninos atrapados em Una Cueva em Tailândia. Ben Heimenans, o belga Ben Heimenans, administra uma tienda de buceo em Phuket. Se cree que Rizzo parte del grupo que primeiro encontrou a los ninos. Klaus Rasmussen is um danês que durante anos ha viajado a Tailândia, trabalhando para distintas escolas de buceo. Atualmente is instructor em Blue Label Diving, la companhia de Ben Heimenans, ha buceado Y trabalhado em vários lugares de Ásia. Mikko Paasi este finlandês é o fundador de um centro de buceo em La Pequena Isla de Koh Tao, onde se especializa em missões em cuevas Y naufragios.
É o 2 de julho, é o dia que los chicos y su entre na Dorfu eram encontrados. La esposa de Mico escribió em Facebook que comprou é o boleto de avião para que seu esposo se uniera a la missão de rescate ao mesmo dia de seu 8º aniversário de bodas. Ivankara de que se muda a Coltal poucos anos depois que Mico Paz e Y Aura trabalham juntos em o centro de Busel. Cara de que le hablo a la BBC acerca del medo que sentiu quando viu o abuso que traía ao Primer Nino sem saber se o Chico estava vivo. Em seu perfil de Facebook, cara de que também deixou um mensagem para Gunan, é o buzo que murió em la operação, descansa em paz. Eres um herói Y, nunca olvidaremos tu sacrifício, Eric Brown is um instructor canadiense de Busel técnico. Começou a bucear há-se mais de uma década e Y cofundou a Team Blue Immersion, uma escola de Busel técnico em Egipto. É o Martins em La Noite escreveu em seu muro de Facebook que havia 8 missões de Busel em 9 dias, com o que acumulou 63 horas dentro de La Cueva Tan Luang. Ahora puedes receber notificações de BBC News Mundo, descarga lá no EBA versão de nuestra app Y, activa-las para não perder-te nuestro melhor contenido, mais informação em MSN Tailândia, Los Ninos de La Cueva, gozam de buena salud, vídeo de Reuters, has clique para ver é o vídeo completo, vou ver a reproduzir vídeo SGOINT esta mana rai rumpi do El Tifo Maria em China los distros usa um sangue calculado. Labels Y nos equipos de emergência trabalham sem descanso. Reuters momentos de tensão vividos durante o rescate de los 12 ninos junto a seu treinador Ubo que recorrer a ansiolíticos para evitar que los chicos sofreram ataques de pânico ou claustrofobia. Reuters tam planza su primer ataque tras pisar Europa, Alemanha e prisionera de Rússia. Reuters cancelar 0:01 configuração desativado HDH QS de Lu Tailândia, Los Ninos de La Cueva, gozam de buena salud Tailândia, Los Ninos de La Cueva, gozam de buena salud Reuters ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correcar mirar proximamente esta mana rai rumpi do El Tifon Maria em China. Reuters 0:24 momentos de tensão vividos durante o rescate de los 12 ninos junto a Suan treinador Reuters 0:37 Tramplanza su primer ataque tras pisar Europa. Reuters 1:07 6 jovens conseguem hacer frente a la proibición de la bandera LGTBI em Rússia. Reuters 0:49 Corina, la amiga entraneibal del rei emérito, destapa una supuesta trama real de negócios ocultos. Reuters 2:24 los manteros ilegales tomen el pase marítimo de Cambrios. Reuters 1:02 é o ayuntamiento de Gava enviará las multas por prostituição a casa. Reuters 1:10 é o emotivo reencontro de una nina imigrante com su padre em Estados Unidos. Reuters 0:32 celebrando é o rescate de los 12 ninos de Tailândia. Reuters 1:02 Cristiano Ronaldo Dejael Real Madrid. Reuters 1:04 Israel Preva lançar su primeiro a missão a la Luna. Reuters 0:35 rescatados sanos Y salvos todos os ninos de La Cueva em Tailândia. Reuters 0:58 la Reina Isabel assiste a la celebração del centenário de La Raf. Reuters 0:33 desde hoje a estão a la venta los décimos de la loteria de Navidad. Reuters 0:58 confusão com el nuevo etiquetado de los combustibles em las gasolineras. Reuters 1:03 Tailândia, Los Ninos de La Cueva, gozam de buena salud. Reuters 1:00 SGUNTE.